No entanto, se forem consumidas moderadamente e nas quantidades certas, este tipo de bebida também pode trazer alguns benefícios para a saúde, especialmente na área do sangue, do risco de doenças cardiovasculares, DIMINUSCDOSN e acento agudo VESD é colesterol melhorando a circulação sanguínea. Além de fazer bem para a saúde física, o consumo moderado de acento agudo LCOOLTAMBE acento agudo MPODSONTRIBURPARAOM a vida social mais ativa, o que acaba tendo impacto na saúde mental, PODNDOATE acento agudo DIMINUIRASCHNCESDE depressão. No entanto, é sempre preciso lembrar que se deve consumir bebidas alcoólicas com responsabilidade para evitar os prejuízos graves que o consumo indevido pode trazer. Um ponto CRVJ: a cerveja é uma bebida fermentada do malte que é rica em antioxidantes que previnem doenças cardiovasculares, e em vitaminas do complexo B que atua melhorando o metabolismo, memória, a aparência da pele e das unhas e combatendo o cansaço. Além disso, a cerveja melhora o funcionamento do intestino e rica em magnésio, que promove o relaxamento muscular e diminui a tensão. Quantidade ideal por dia 2 pontos até acento agudo DUASCHNSASDE 250 ml para homens e apenas 1 copo para mulheres. Entenda o que é veja todos os benefícios do malte da cerveja. Vinhotinto resveratrol, um potente antioxidante que previne doenças cardíacas, trombose, AVC, melhora a circulação sanguínea e diminui o colesterol alto. Segundo vários estudos, pessoas que tomam pelo menos uma taça de vinho por dia têm uma vida mais longa e saudável. Quantidade ideal por dia 2.300 ml PARAHOMNSE 200 ml para mulheres. 3.CAIPIRINHA cachaça presente na caipirinha é rica em antioxidantes que protegem o coração e combatem o colesterol alto, além de anticoagulantes, substâncias que melhoram a circulação sanguínea e previnem o AVC e a trombose. Quanto mais envelhecida, maior os benefícios da cachaça, e juntamente com as frutas da caipirinha formam uma bebida que é de antioxidantes que protegem a saúde. Quantidade ideal por dia 2.2 DOSESPARAHOMNSE 12 para mulheres. QUANTIDADE acento agudo LCOOLSALORIASDASBBIDASE a QUANTIDADEME acento agudo XIMDE acento agudo LCOOLQUEDVERCONSUMIDAPORDIAPARROBTE ROSBNEF e acento agudo COSDASBBIDASE acento agudo DEAPROXMDAMNTE 30 gramas.
Assim, vírgula, na tabela seguinte está descrita a quantidade de álcool em cada uma das bebidas indicadas anteriormente, vírgula, assim como o número de calorias. 2 pontos BBIDAQUANTIDADE, acento agudo LCOOLCALOR IAS 330 mil 150 ml DVINHOTE NTO 15 graus AMAS 10.830 ml DSAIPIRNHA 12 GRIAMAS 65 RISCOSDOXXODOXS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 OD